E aí, hoje eu vou falar com você sobre como você ter um cão, um filhote bem confiante, como essa figura aqui, ó. Ô bichinho esperto, viu? Hoje eu vou falar com você sobre filhotes. Vem comigo para você aprender a como não errar no início da educação desse bichinho e ensinar ele a ser verdadeiramente um cão confiante por toda a vida. Vamos lá, bora! Bom, vamos lá, eu vou falar sobre como você construir um filhote confiante. E isso eu vou passar aqui também dois pontos importantes para você praticar com o seu cão, beleza? Bom, vamos lá. Então hoje eu quero mostrar aí a construção da confiança do seu cão, te mostrando o quanto você também é importante nessa engrenagem de construção de um cão adulto saudável, educado e que vai ser bem adestrado, bem obediente, beleza? Então vamos lá. Um cão que você também queira que ele conviva bem com diferentes ambientes e seguro diante de outras pessoas. Se você quer saber o que fazer para construir esse cão, fica comigo nesse vídeo que eu tenho certeza que esse vídeo aqui vai ser um divisor de águas para você a partir de hoje. E ó, os dois pontos vão ser demais que eu vou dar no final do vídeo. Bom, antes de eu te falar o que é importante você saber, já aproveita e dá aquele like nesse vídeo. Compartilha com o máximo de pessoas que também precisam aprender a como lidar com seus filhotes para construir essa educação, essa confiança nele. E vamos embora. E se você ainda não é um hashtag forte até o fim CWD, tá de bobeira, hein? Se inscreve no nosso canal porque aqui tem vídeo todo dia para você. Agora vamos lá. O filhote, ao chegar aí na sua casa, ele é totalmente dependente de você, como uma criança que depende da mãe para se alimentar, para aprender a falar, para aprender a andar. Enfim, o cão, ele também vai conhecer o mundo através do seu dono. E é muito importante que essa adaptação, ela ocorra dentro dos 90 a 100 primeiros dias de vida do filhote. Os primeiros 100 dias de vida. Porque ele vai estar no período crítico, que é exatamente essa fase da vida aí que é tão importante para os cães. Essa fase ela é a mais delicada e requer mais atenção por parte dos donos do filhote. É um período em que todas as experiências elas vão sendo vivenciadas pelo filhote e vão sendo marcadas, quer sejam boas, quer sejam más. E elas ficam ali marcadas para o cão, provavelmente, por toda a vida dele. Então, após esse período, qualquer mudança que você queira no comportamento do seu cão pode ser realmente conquistada, mas acaba sendo um pouquinho mais difícil. Então, vamos lá, vamos entender o que fazer para não errar desde o começo. Primeiro ponto é, primeiro, você fazer a ambientação do seu cão. Você precisa apresentar a ele sons diferentes, ambientes diferentes, pisos diferentes, de texturas diferentes, alturas diferentes, apresentar a natureza, enfim, apresentar o mundo para ele. Uma das coisas que você pode fazer também, por exemplo, é levar ele para ter experiências com sons e barulhos de forma gradativa, enquanto ele estiver ali no momento que ele está se alimentando. Isso é uma boa. Você vai fazer ele perceber que os sons, mesmo que sejam barulhos de fogos de artifício, por exemplo, que é para muitos cães aí um grande problema, ele vai entender que isso é parte do universo dele, faz parte da vida, tá? Então, faça a ambientação. Ambientação e a adaptação dele ao mundo. É claro, não com som alto, de forma gradativa, tá? Então, ambientação é importante. O segundo ponto que eu quero trazer para você aqui é faça a socialização dele. Outra coisa que você deve fazer, então, dentro desse período, que é conhecido como período crítico, é fazer ele experimentar a maior variedade de contato com outros cães, outros animais, de outras espécies e também com outros seres humanos que ele ainda não conhece. Mas aí talvez você me pergunte, nessa hora, né? Caio, mas o meu cão ele nem tomou as doses de vacina ainda, como que eu vou levar ele para outros ambientes? Bom, aí sobre isso eu aconselho você a assistir uma live que eu fiz em conjunto aí com um médico veterinário, Dr. Arthur, tá aí no nosso canal, tá? Onde ele dá dicas muito interessantes sobre esse assunto, beleza? Para você adaptar o cão da melhor forma possível. Mas já vou te adiantar que tem muita coisa que você pode fazer dentro desse período aí na sua própria casa. Você pode fazer os treinos mais inusitados possíveis de variação de ambiente dentro de casa e pode também, por exemplo, levar o seu filhote em ambientes seguros para a saúde dele, como, por exemplo,
a casa de um amigo que não tem histórico de doenças caninas e que tem ali também cães saudáveis, para o seu cão poder socializar com eles e também conhecer um ambiente diferente e outras pessoas. Olha só, as duas coisas de uma vez só, ambientação e socialização. Com esse trabalho você também está imunizando o seu cão para que ele não se torne um cão reativo e não se torne um cão ou agressivo demais ou medroso demais, por não ter conhecido o mundo nesse período tão importante da vida dele. Então, o negócio é socializar esses filhotes, mesmo em período vacinal, tá? Com todo cuidado com a saúde dele, é claro. A socialização e ambientação, então, são os dois pontos importantes, tá? Para imunizar totalmente o seu cão. Portanto, você tem que buscar imunizar o seu cão em relação a ambientes também, pessoas, animais e o máximo de adversidade que você puder passar para ele, que ele vai encontrar na vida dele. Esse é um fator que eu tenho tanto cuidado que, só para você ter ideia, eu fiz questão de colocar isso em uma aula, mostrando ali para os meus alunos detalhadamente, lá na nossa plataforma dos alunos online do método CWD 15x15, que é o nosso programa completo de obediência canina. Os nossos alunos ali, eles aprendem a como exercitar o filhote dessa forma. Enfim, busque conhecimento para construir então a confiança e a segurança do seu cão. E aí você vai ter um cão adulto excelente por toda a vida dele. Bom, e se esse vídeo fez sentido para você, lembra de curtir, compartilhar, comentar aqui embaixo também, se você já está praticando aí esse treino com o seu filhote. Beleza? Espero ter te ajudado e bora construir aí um adulto feliz. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.